Folha BR, fungando no cangote da notícia, estamos aqui com o secretário de Finanças. Seu Valdir. Seu Valdir, a pergunta que não quer calar. Qual é a situação do fundo de garantia dos funcionários da prefeitura? Nós temos fundo de garantia atrasado, foi assumido, já tinha um parcelamento, que sai muito caro, e o parcelamento nos deixa inadimplentes. Então o que a gente está fazendo é dando uma administrada aí, na medida que a pessoa sai ou necessita de sacar o fundo, a gente, na medida do possível, tem liberado aí. O FGTS? O FGTS. Mas desde o começo deste governo não foi pago ainda? Não, já temos muito, estamos o pagamento está sendo... E qual a situação? Por exemplo, um funcionário que foi exonerado, qual a situação dele? É isso que eu estava falando, que na medida do possível a gente tem administrado aí as pessoas que têm uma necessidade maior, nós já liberamos diversos para diversas pessoas. E como que está a situação contábil do governo? Fechando o ano aí. Fecha no vermelho, como que está? A tendência é que fechemos no vermelho, sim. Vai fechar Mas no vermelho? Mas o ano não está fechado ainda, né? Então, falta aí uns 20 dias, né? Eu diria que falta mais que 20 dias. Por quê? Não é, de verdade, não é ironia, não. Porque os documentos na contabilidade, o que está ocorrendo hoje, a gente não sabe ainda hoje. Vai demorar alguns dias, né? Então, por incrível que pareça, falta mais que 20 dias, sim. É possível que lá pelo dia 10 de janeiro ainda tenhamos recebido documento. É extrato bancário que não veio, é comprovante, é multa de trânsito, por exemplo, que vem depois. Então, para nós fecharmos o ano, é necessário adentrarmos ao ano seguinte, sim. Mas a situação do governo está difícil? Em termos de resultados, sim, sem dúvida nenhuma, porque os recursos que o senhor tem acompanhado são poucos. E as despesas, o que não falta é gente pedindo coisas que implicam automaticamente em despesas, né? E o ano que vem complica mais, porque cai o tributo da taxa de lixo, né? Que passa a vigorar a lei que foi revogada da taxa de lixo, né? Não vai ser nem cobrado, né? Sim, é possível que o ano que vem nós tenhamos uma redução, um aperto maior. A minha esperança é o país está se recuperando, o nosso PIB deve fechar em 3%, estamos com uma inflação de 4,5% prevista que superará, com isso faz com que tenhamos uma receita um pouco maior, sim. Tudo bem então, Sr. Valdir, muito obrigado pelas informações e um bom dia. Para o senhor também.